mensagem, liga, tá? Olha a alegria de quem tá indo pro Paraná. Quem tá filmando? E olha que tal. Aqui vai o copiloto. Aqui vai a bagagem. Olha, ó, filma, filma daqui, ó. Ali vai o Vladimir. As mil sola fica. Pra Pucarana. E eu também tô indo. Deus quiser. E o Senhor nos acompanhe. Amém. Amém. Vladimir ficou. Fica com Deus, Vladimir. Já estamos na BR. Mas tá com saudade do frio do Paraná, mãe? Eu tô nada. Aquele tempo de geada, frio, pra lavar a roupa na água gelada. Então, como que a senhora criou todos os filhos naquela friaca lá? Passando sabão de pedra ainda, porque acho que nem existia sabão em pó. É, se existia, tava longe de nós, né? Se existia. Mas graças a Deus nós sobrevivemos, né? Graças à senhora pela sua força e coragem de criar nós. Por isso que eu falei quando cheguei em Rondônia, mas eu achei tão mal. Falei, aqui que é lugar de criar filho. Porque não faz frio, não faz... Eu lembro que a senhora gostou. As crianças não gostavam, podiam brincar e tudo, agora no frio, ficava encurujado, cheio de casalho. Por isso que a senhora ainda teve a Adriana lá, né? Que a senhora quis criar um no calor. Ai, ai, glória a Deus por tudo. Do arame e fuçou toda a minha horta. Ela falou, quer saber? Vou tentar uma pedrada. Acertei bem na testa do bicho. Então não dava pra ter horta lá porque tinha... É, matou o porco? Matei. Ela matou o porco. Deu uma pedrada e ele esperneou e morreu. Aí ela escondeu o porco lá no pasto onde eu a vaca comia, jogou no meio das pedras. Peguei aquele porquinho, já era grande. Então. E o pai não deu falta? Mas ela acertou em cheio. Bem cheio. Ah, foi lá que a senhora aprendeu a matar porco, né? Não, a senhora falou, ah, vou dar uma machadada na cabeça dele, que ele morre. Um dia deu uma pedrada, morreu. Chegamos no primeiro pedágio. Vamos ver o nome da mulher, chama ela pelo nome. E o nome dela é Boa Viagem, a nossa que é Renata. Bom dia. Obrigada, Renata. Por que você não chamou ela de Renata? Renata, sua ingrata. Bom dia. Bom dia. Boa viagem. Obrigado. Obrigada, Renata. Por que você não chamou ela de Renata? Renata, sua ingrata. Craquete. O pai sempre gostou de viajar, né, pai? E aí, tá gostando da paisagem? Ah, viajava todo ano quando nós íamos para Rondônia com a Cristina, sozinho. É, tá. Viajava de quê? De ônibus? Ah, de ônibus. As estradas boas. Levava lanche? Estrada boa, que era por buraco, e levava lanche para comer, água para tomar. Tinha um farofão? Tinha atoleiro. Porque atoleiro às vezes precisava pousar na estrada. Bom, ali na frente tem um pão de queijo da hora, vocês querem um? Não, nós vamos comer nosso lanche por enquanto. Ah, tem um pãozinho de queijo ali, bom demais. Vai. Seu bolso é nosso guia. Hã? Pera vermelha, parece. Parece o Paraná. Então para no pão de queijo lá. Estamos terminando de tomar o nosso cafezinho com pão de queijo quentinho e vamos prosseguir viagem. Primeira parada para comer um pão de queijo. Tá cheio de lanche aqui, mas o Jaguara quer um pão de queijo quentinho. Vamos descer, né? Aproveitar ir no banheiro, espichar as pernas. Estamos aqui comendo um pãozinho de queijo da hora. Terminando de comer. Aqui, como é que é o nome aqui? Água ali. Água Rica? Água Rica. O senhor gostou da Água Rica? Aqui é muito. Gostou da Água Rica, seu Miguel? Muito. Muito rico.
fundadores da Havaí. Vou fazer um pouquinho de queijo gostoso. Saboroso. A fundiária lá. Tudo arrumadinho, gostoso, saboroso. Vambora, seguir viagem. Vai que vai. Bom dia. Bom dia, mas não foi. Não, só embora agora. Abriu a viatura? Abriu a viatura. Olha que gostoso aqui. A mãe. Olha que ar bonito. Simbora. Chico no último. Legal aqui. Na beira da pista. Ó Siriema do Mato Grosso, seu triste me faz lembrar daquele tempo que eu viajava do Mato Grosso pro Paraná. Ihu! Até o pai do Galaracatá. Estamos em cima do rio. Passando a ponte aqui. Ele tá filmando aqui, vamos mandar o filme. Vai filmando aí. Tá indo bem, graças a Deus. Tudo azul, parecendo que é tudo céu. Água e céu. Água e céu. Tá bem, Gabriel? Beleza? Tá bom, senhor. Estamos passando a ponte aqui do Rio Paraná. Entrando no São Paulo. Agora que nós chegamos na divisa do Mato Grosso do Sul com São Paulo. Agora tá pegando o celular? Dá para entender que isso aqui é um rio. É
Paraná esse rio, Guilherme? Rio Paraná. Ó, é um rio isso. Né, mãe? Estamos passando por Arapongas, Paraná. A próxima cidade é Apucarana. Araponga. A mãe tá pegando peixe aí para trás, né? Araponga. A mãe tá pegando peixe? Tá pescando, mãe? Chegando em Apucarana. Maringá vai reto. É. Apucarana sendo viaduto, passa aqui e vai. Vai de verde. Tá tudo diferente. Capital agora. Do Bonel. Apucarana, capital do Bonel. Ah, o que nós passamos aí é tudo já indústria de Apucarana. Ai que saudade que dá. Ali era a estrada velha. Ai que saudade que dá da Apucarana. Aqui a gente já tá perto do figurino. Aqui é a estrada, aqui é a estrada velha. É. Aí mora um primo nosso, tem? Bolinho. Teoria? Bar aqui, né? É aqui? Não, onde que tinha um bar? Não, é na saída pra Maringá. Lá na outra. Olha o movimento da Apucarana. Ah, hoje eu ia vender muita coxinha aqui. A avenida que o Guel vendia coxinha. Casa Santa Catarina. Tudo era era meu ponto comercial, que eu vivia aqui na oficina aqui embaixo, que era, ali tinha uma garagem de carro. Ali onde era o negócio da Tia Laíde, não era? Não. Aonde ela tinha? Lembro, era o... Era o Paulinho. Era o Paulinho, é. Ele fazia um torresmão, né? É, fazendo comida lá para os jogadores de baralho. É, aqui é o frigorífico, mãe. Agora mudou o nome, Tropical Shopping. Virou um shopping? Frigorífico virou um shopping. Landa da família. Tá indo bem, graças a Deus, foi uma boa viagem, tranquilo, sem problema nenhum, viu? Louvado seja Deus. Ali é o Tibet. Uai, o frigorífico não é aqui? Não. O frigorífico de Santo Antônio era aqui, ó. Aqui era a fábrica de papel. Ou era aqui? Era aqui o frigorífico. Cadê a guritinha do bar, não? A guritinha tá pra lá, ó. Ixi, tá tudo. Aqui é a guarita do guarda. Cadê a polícia daqui? Cadê a Tivete também? Já mudou daí? Se a polícia mudou ou não mudou também? A polícia era aqui, a Tivete é ali em cima. É mesmo. Lembro, era o. Era o Paulinho. Era o Paulinho, é. Ele fazia um torresmão, né? É, fazendo comida lá pros jogadores de baralho. É. Aqui é o frigorífico, mãe. Agora mudou o nome, Tropical Shopping. Virou um shopping? Frigorífico virou um shopping. Landa da família. Tá indo bem, graças a Deus, foi uma boa viagem, tranquilo, sem problema nenhum, viu? Louvado seja Deus. Ali é o Tibet. Uai, o frigorífico não é aqui? Não. O frigorífico de Santo Antônio era aqui, ó. Aqui era a fábrica de papel. Ou era aqui?
Era aqui o frigorífico. Cadê a guritinha do parque? A guritinha tá pra lá, ó. Ali. Ixi, tá tudo. Aqui a guarita do guarda. Cadê a polícia daqui? Cadê a Tivete também? Já mudou daí? Se a polícia mudou ou não mudou também? A polícia era aqui, a Tivete é ali em cima. É ali, ó. Olha o baita prédio que tem aqui na Oswaldo Cruz, em frente ao Nilo Cairo, Ivone. Olha isso. O Nilo Cairo é aqui, ó. Olha o muro do Nilo Cairo. E as lojas embaixo. Olha as lojas embaixo. Natura, Harmonize, Depilete, Residencial Matisse. Estamos descendo a Oswaldo Cruz. Já passamos o Nilo Cairo. Olha outros prédios ali, ó. Outro prédio lá. Mas não é tão alto. Mas é um prédio, ó. Gente, essa tá cidade tão tá um cidadão, hein? O boteco do Rubão é aqui, ó. Do Rubão? É. E a casa da Donato? Olha o outro prédio da Oswaldo Cruz aqui. Fontana de Treville. A casa dele. As casas velhas, antigas. Ortodoxa, onde a gente morou, perto, do lado. Olha o estacionamento do Mufato. Tá igual a aquele dos mercados de Campo Grande. Olha esse Mufato aqui, onde era a fábrica de roupa, Ivone. Sim. Meu pai. Esse Mufato ficou lindo. Pois é. Só de olhar o Mufato, ele errou a rua. Tá mais bonito do que o estacionamento do Sans Club. Só não tem a mãozinha para colocar para abrir a cancela. A Apucarana, quem te viu e quem te vê. Era a fábrica de roupa, mãe. Virou. A igrejinha. A igrejinha. Estamos chegando no cemitério novo. Será que ele é novo ainda? Aqui onde era o homem que a gente vinha assistir televisão. Cadê a casa dele? Seu Paulo da Dona Rosinha. Estamos chegando no cemitério. Olha aí, ó. Isso aqui é uma garagem velha. Nós não vamos parar na tia, porque é para ir direto lá pro sítio. A Cláudia falou. Ela deve estar apurada, então nós vamos direto para lá. Ali onde era a floricultura não é mais.